Feliz, ya nos vais. Como assim? Ele já sabe o que é. É por causa da textura. Só assim, rapidão. Só na primeira vez. É que a cabeça tá aqui os pés. Tá de ver. Uma barra no dia. Opa, no Instagram. Aproveitar pra dar o presente do avô no mesmo saco. Uma vigilada. Então, quando você ganha uma barra, bora ver aqui. Ela. Mamãe, se você quer fazer coleção, você vai. Boneco desse, só vai ter mais mil reais. Eu fiz a coleção. Quem comprou foi a Fih. Eita, meu Deus, do tamanho do. Não é pra te brincar, viu? Não é pra te pegar no Homem-Aranha. Hein? Ele é assim. E a conversa ia começar mesmo era pelo Homem-Aranha. Obrigado, meu filho, viu? Quando era negro, era muito pobre. Teve fã.